Olá! Hoje, com muita alegria, Diálogos do Movimento recebe José Maria Guzmán Ferraz, professor de agroecologia, militante por um mundo mais saudável. Tudo bom? Tudo bem, com certeza. É um prazer estar aqui com você também. Prazer é todo nosso e a gente vai entender um pouco. O que é agroecologia? A agroecologia ela vai além da agricultura orgânica. A agricultura orgânica você não usa veneno, não usa transgênico, não usa insumos químicos. A agroecologia vai além disso porque você pode ter agricultura orgânica, por exemplo, em grandes extensões de terra, em monocultivos, né? Como você tem a fazenda da Toca, grandes empreendimentos. Até o Monsanto está entrando nessa linha hoje para você ver como é a coisa. Agora, em agroecologia você tem que pensar na posse da terra, isso é essencial. Então, reforma agrária, esses movimentos que nós lutamos tem que estar junto, porque ela preconiza a agricultura familiar junto. E com todo esse mesmo aparato da agricultura orgânica, não utilização de veneno, e alimentos saudáveis, né? E policultivo, várias coisas plantadas juntas e tal. A agroecologia, então, pode dizer que é um salto de qualidade, uma evolução da agricultura orgânica? É além da agricultura orgânica, muito além. E o preço? É porque tem um folclore, eu não sei se é real, que a agricultura orgânica todos gostariam de consumir, mas é mais caro. E como a gente pode transformar esses preços, por exemplo, equivalente a um produto convencional? Ele é mais caro se eu for comprar no supermercado, ele tem um atravessador. Se eu comprar direto do agricultor, em feiras orgânicas dos agricultores, tem um estudo da Unicamp que a gente fez junto, inclusive, que ao longo do ano os preços se igualam. Porque na época de entre safra, os produtos convencionais vão um preço lá em cima quando há falta no mercado. E a agricultura orgânica que a gente tem trabalhado com os agricultores aí, e a agroecológica, você mantém o preço ao longo do ano. Então, sai elas por elas, não tem diferença gritante. Se você comprar no supermercado, realmente é muito maior o preço. Sua vida inteira é dedicada a produzir alimentos de qualidade, mais baratos e mais acessíveis. E nós temos um governo agora que tem colocado assim centenas de agrotóxicos no mercado, e isso vai gerar doenças, vai gerar problemas para a nossa sociedade. Como é que você, com toda essa dedicação, olha por esse momento? É um momento muito triste, não só em agrotóxicos, nós estamos numa reviravolta geral, né? Você está criminalizando movimentos, é toda uma lógica aí que vai numa mesma direção de mudanças ruins. Você tem uma ideia, já hoje, o nível permitido de veneno na água nossa, por exemplo, é 5 mil vezes maior do que na Europa, no glifosato, que é um herbicida. Imagina isso, nós não somos mais resistentes que os europeus pelo veneno. E são venenos que têm afetam muito a saúde das pessoas, como câncer, mudança de hormônios. E essa liberação exacerbada que a gente está tendo sem um controle vai aumentar ainda muito mais esses perigos para a saúde nossa, que já são fortes, né? O agronegócio, na minha opinião e de muitos, está matando a galinha dos ovos de ouro, porque quando eles tiram a floresta, colocam agrotóxico, reduz as matas ciliares dos mananciais, eles vão acabar com eles mesmos. Procede isso? Totalmente. Só que eles têm uma visão de curto prazo, como é a visão capitalista de mundo, né? Eu quero tirar o máximo de rendimento no menor espaço de tempo. E essa lógica está dando reflexo já nas mudanças climáticas, nas mudanças de regime hídrico que nós temos, contaminação de água. Tem vários estudos mostrando que as águas nossas estão contaminadas pelos venenos, pelos agrotóxicos. Então é um tiro no pé da população, porque esse pessoal hoje está aqui, amanhã muda de lugar e vão detonar outro espaço. Só que a terra é uma só, e nós estamos detonando essa terra como um todo, aí não tem para onde correr. E como o consumidor comum, a dona de casa, você que nos vê, o trabalhador, pode ajudar nessa luta para a gente consumir alimentos sem agrotóxicos, saudáveis e de qualidade que não gere doença? É um trabalho longo que a gente tem que ter, porque as políticas públicas são todas no sentido contrário. Você tem, em média, 7 a 35% de ICMS nos medicamentos. Os agrotóxicos não têm. Então, não pagam ICMS. Só eles, nós perdemos de arrecadar 2 bilhões de reais o ano passado com isenção de ICMS. Quer dizer, nós temos que produzir o nosso alimento em hortas dentro de casa, ou hortas comunitárias, que também é uma outra saída muito grande que a gente pode fazer, e tentar fortalecer a agricultura orgânica e familiar que a gente tem já inserida no país, comprando diretamente deles. É a saída. Principalmente tentar
produzir e não consumir esses outros produtos, porque não consumindo, é claro que eu vou ter uma perda e vão passar para outra forma de produção, né? Legal. E comer é um ato político, né? Sempre lembrar disso, né? Escolher é necessário, porque não é porque a gente está matando a fome que você pode consumir qualquer alimento, é preciso escolher, porque senão você mata a si mesmo, né? Você mata a fome e está morrendo com veneno, envenenado, né? É isso aí. Diálogos do Movimento agradece você, a Rede Livres, e muito obrigado por você dar essa contribuição imensa à nossa sociedade, mesmo sendo uma voz contra a maré, né? Principalmente nesse momento. Mas nós vamos vencer, né? Não tem saída, o bem vence. Vamos, né? Como os movimentos sociais estão no retrocesso agora, mas nós vamos avançar e nós vamos comer melhor. Vamos comer bem, gente. Vamos escolher. Privilegiar as feiras orgânicas, agroecológico, as lojas, os agricultores familiares. Vamos, junto a gente muda isso. Não vamos comer coisa industrializada, não. A nossa saúde, nada substitui. Thank you.